Buenos días, nos estamos de vuelta con nuestro podcast no? de cuatro fundaciones. Nosotras tomamos un break pero estamos de vuelta. El lunes de septiembre nos dio un tópico que interesante, cual está el tópico de cáncer y trabajo. Para el lunes aquí nos dio un invitado um, que está Hopi, conocí Hopi de en publicidad. El último lunes nos iba a visitar, el Dr. Dr. Jaybert. Bom-bem-vindo podcast. Obrigada por para aceitar a nossa invitação. Nós há um book, direito de pachan, quando ta... elas acesse opiniões em diferentes caminhos, e agora nós temos como invitado bom bem podcast. Para nós está um prazer de um, Jaber. Bo maneira

anche in un'ora facile e traiettoria di Nang na Doctor pa e Ayudo e Drecho Nang. Prometto che mi lo chiamo con un po' di buon mese e anche un po' di topico che così ne può porre con Danus. Buongiorno, buongiorno, a prescindere da chi ti ascolta in da quale ora. In verità, grazie per l'invito, mi sentiamo qui. Hopi...

Mi chiamo M. Dr. J. Bert Deikhoff, sono un dottore di lei, uh, di salute pubblica e mi specializzo nel terreno di regolare la qualità di cura, il diritto dei pazienti e la sicurezza dei pazienti. È un tema che mi ha spiegato il cuore. È un tema importante <laughs> anche. Sì, no? Mi chiedo di è vero o no. qualidade de cuidado, segurança de paciente, direito de paciente, tudo tem a ver com a nossa melhor experiência de um paciente está de vulnerable, uh, que está em um estado vulnerável, que está de cuidado, depende de outra pessoa para poder cuidar, para ter sanação, para ter alívio do dolor que está sentindo no momento. E eh? é um, importante agora para nós falarmos que o tour un persona. Da persona, cifra, um pessoa, são os pessoa, uma cifra, um pedaço papel, que você a olhar atendi per uh, por pessoa por passagem que o pode ver e o para me seguir está a por espera de um um pessoa com o interesse de cuidar nesse momento é hey. um tópico dinâmico e me daqui é que o está tocando o tour são os tour lobby a paciente um dado momento um paciente ativo e um, eu quero escutar algo que eu tenho que fazer para melhorar a experiência. Para o papel de mim mesmo, eu estuduei direito na Quina Aruba, na Universidade de Aruba. Eu trabalho há 10 anos no setor de saúde pública. E há dois anos passado, eu promovi também na Universidade de Utrecht, que é tópico de qualidade de se regularem, eu também não vou comparar Aruba e, Cor... e sorry, e, me corso, Eu não me vi em Corsó, eu também vim em Corsó. Sim, sim. Aruba e Rulanda. E um, com nós para comparar com Rulanda, tem um, sentido de tornar a lei, a regular qualidade de cuido e eh, com nós para proteger a um, paciente. Sim, yeah, eu não espero, mas eu ainda estou escrevendo um livro de quatro anos e pico, Bloodsaden. Ela é um livro bom, aceitado na Holanda e no Reino. E da minha trajetória também, eu vim reparar com a gente a gente, com a gente, com a mas que direito a mim tem como paciente? Correto. E agora eu começo com outro, outro um, yeah, não dá para dizer em inglês, outro journey. ko mapire para pero waro momento no ti un buki pa patient na aruba na koso na Hulanda, ni na Hulanda. na yeah um, ti solamente pa doctor ti pa nurse ada sina ma bin ke idea pa skipitame e, pero, me e prome buki pa patient na reino holandes na papiamento ku kaso na ni bida real uh, pa explica pa patient na ki derecho Kita no tu reparti difícil tekniko, di lei pero explica na placa chiquito,

Um, su derecho ng ore yega un doctor, ore ta bay traha back, kiko, kiko ta su derecho ng si un caso, unde por yega, kiko po pasa, bosa. Des, em, eh, opi no sta haya que patient, lo que nang bise, eta okay. no? Kiko kunan impone, eta okay. paso yata pasando kaba den un trayectoria difícil, anto Y ahora, en no cualquier manera no que se pueda, tiene más costo y más Entonces, lo que con decimos, bueno, así que está bien, así que está bien. Y llega un momento en que, en cualquier manera que se pueda, no, no tiene trabajo más también. Entonces, ahí todavía está, está, está picado, está un poco fastioso también. Entonces, no está aquí qué hacer. Me quiere um, ¿Tú crees que es importante para sobre... E tá sobre já, está sobre a nossa parágrafa como sociedade. E também como está a reacionar com a um, enfermidade. Lá me usa a palavra, portanto, que foi a terminal, A rouba e a viaja. E a um, rouba viaja, nós pensamos que um, a enfermidade assim, e até o morto, nós não quer é pápio de gelo. Correto. Mas isso forma parte da vida e nós temos que preparar para é é isso. E como você sabe também para sobre o câncer, tá onde é... causa de muerte más prevalente en Aruba. Uh -huh. ese que también nos mise ta consciente que un familiar de nosotros, un conocido de nosotros, una manera o otra, lo por confrontar su mes con e enfermedad ah, aquí. No está urgente, ta está tampoco, so, pero el eh, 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 proceso con esta baita un rol muy importante. Sí. Um, Como o Pacheco me falou, eu tenho um, um componente preventivo, que é a nossa guarda de quando nos vira mal, para saber o que está nos direitos, o que nos prospera, o que nos para Então, quando uma pessoa está mal de verdade, e não tem energia para buscar os seus direitos, para pleita, e quer ajudar, uhum. então eu coloco a um tipo roupa pele, um, e a pele, e... ya yeah, es un motivo también para que comitas haciendo hospiciales tapa no solamente la personas que la hay información pero su cercanía su familia vienen acá por en el momento Emen mira hay un topico interesante actual y está algo es que por tocarnos y qué cosa pasa verdad cuando una persona wardo confrontar con el diagnóstico right um, a última tá, é isso que um, tá, é choque e verdade a é, é trajetória. Pero, tá, depende de cada pessoa um, por exemplo um pessoa que tem mais, um, a mais idade avançada portanto na sua idade de pensão correto, um, quizás um familiar passa dor de quimioterapia quizás não um, não una uma, ou não tem, uma, of, não tem um motivo para, para seguir é por tomar essa opção de, não, tomar um tratamento natural e esse é um direito que tem, tem um por decidir para tomar um tratamento natural na lugar de um tratamento convencional mas yeah, ta que para ver que está seguro, tem certo risco, não se pode para um, um, tratar o do dolor, mas um, é não há é por força um paciente para tomar um tratamento. Mas é aqui é na sua direita o que eu é quero fazer. É assim. A maioria de gente lo opta sim para ir direção inão. Então, inão tá em direção a nós. Então, a comissão é o tópico de hoje. Um, okay, a comissão é o tratamento, que minha persona, a minha pessoa vai a nós. Oh, right? Um, dentro de na sociedade, agora que nós temos um sistema um, que uma pessoa tem um trabalho inscrito e o seguro social é um está pago, right? é, por uma parte, tem o donador de trabalho e a gente está falando do setor privado agora, aqui, né? uhum. já é o seguro, é um seguro social também é um está pago para o dia que o trabalhador no pode trabalhar, está tomando um tratamento de roupa e piscina, e depende do de grau é enfer do enferm enfermidade tenho tá e um, daquela fase é o paciente tenho tá e um, vamos ver aqui que o tá sucesso rate que prospera tamo de tratamento, para o banco é o custo que é muito bom a detectar na hora um, facilmente uma uma pessoa assim por queda a opa dois anos, certo right? Um, Esto tiene que ver con la terapia, pero tiene que ver también con el naso después. Con, depende de qué grado está, yo tengo que cuidar, poco a poco, tengo que bien. Vamos um, a una quimioterapia, está algo así, en piso, con, no está, no está afecta solamente la parte maligna, pero también el cuerpo sano. Sí, correcto. Con, oh, el, el cuerpo me <coughs> manera a recuperar. tal grado que ele se apto para portar a beca. Sim. E não tem uma limitação. Sobre a lei é da bíceps. Porque dá a opa dois anos máximo. E depois de esse. O seguro social não te tá paga mais. Uh -huh. um, e agora a gente vai reanudar o trabalho. Um, ser é a metade dia ou full time. Mas um, ainda não está bem. Na uh, yeah, Europa não se sabe se está o rabo de porco está correndo. Sim. Um, para sobrar, talvez essa pessoa ainda não tenha tá full apta para trazer 100%. Uhum. Um, e se eu é decidir para o AO ter futuro cercano, para motivo de imensa enfermidade, eu também tenho notícia que essa pessoa não está paga. Se eu ainda tenho dois anos, máximo. Eu ainda não estou aqui, tem um, um limite com... Tem ainda governo o país tá paga. Até o aqui que tá passei A família tem com ajuda. Hum, deixa eu, me tu queria ropinho nesse com um pessoa uh -huh. na casa. Nota e ganha remarca para bem stand, por exemplo. Se que meu com país a roupa tá considerar com família, me essa ajuda, na na onda com o governo por ajuda mais. Hum, que me sei nossa sale no ponto de vista com tem família o tem renda de cercania, que não tem maneira para ajudar a pessoa. E que você tem um tipo de um cusinche social para vão obter hora que a pessoa está apto a trovar para traga. Se tem governo, também tem algo similar, que é o setor público. Não me lembro se eu comentei um pouco mais, de dois anos vira três anos. ma um, a un certo punto si arriva al punto di ricostruirsi perché ora anche il dottore lo, vai, um, lo se la persona è ancora apta per lavorare e se in questo caso non c'è il significa che la persona perde il suo lavoro e ora lo dovrà cercare il sostegno sociale i nuovi viaggi non arrivano extremo è la curva di la persona tra la metà del giorno per ogni caso è differente e, anos, to, ha, co, e, caba, tapisa, pero, e in questo caso l'infermieria si sta passando ma le circostanze economiche, social o rondine anche per causa un certo livello di stress se uh -huh. um, la persona non sa cosa spera è bene informare e avviare Esa yeah, es la es es manera puede pasar de haber um, no busca pasar por derecho no? pero me, is, eh, of, es una ronda es importante sobre en noticia por ejemplo se busca pasar qué pasa, si bo vai más largo que dos años sí. esa no, es esta realidad

se, sí, depois de dois anos, você não bueno, tem, você ainda não bueno, está bem para seguir com o seu trabalho, né? Yeah. eu eh, eh, tem a uma lesa e não está cansado, so, você tem outra lesa também, mas você não está depois de dois anos, sim. Esse eh, bebê não está ta, cobrindo um mais. Eh, Se você vai a oh, um, você não poderá funcionar essa prevenção está importante, para tá que nós quedemos em 6, e, sei, mm. e, e reso, waco, tá, pra, o direito vai, né? o quão importante está para você ter o direito, não é? Agora que conversando com você, você vê que a gente ainda não está em 6. A partir de dois anos, a tá, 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 gente ainda está em 6. Então, mais ou menos, nós estamos em casa com pessoas que e, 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 sim, sí, mas o bebê não, porque, mas digam, e ora não, também são malesas, e se ora não também está explicado, e também é sintoma, é sintoma que ainda ainda queda aí dor de, de, de enfermidade, ¿eh? mm -hmm. então e é não esseita é ¿eh? é yeah, es realidade. exatamente. sim. Sí. me te queria ter algo, um, ter te algo sensitivo, guardado mm -hmm. sobre Una persona che um, è un survivor è sensibile sí. e si se cuida um, back cierto, um, caminan, que mm -hmm. me, e si pone un il cammino che si scrime constantemente e si sente più naturalmente perché si più salutare o perché si vive più vivace quindi non si vive più vivace e si vive país aruba um, mas quizás um, sustente man ne parte mais oficial uh -huh. para sobreviver, pa -so yeah. e para prevenir também, que demasiado stressful, por muito alto, um eu reparar também, que algo -cu

Quase não se pode dizer nada, expõe na mesma pelega de antes, mm -hmm. com a conduzir com a remeleza. Mas nesse tipo de coisa, assim, nós né? não temos ainda, lamentavelmente, na ruba um cena assim, né? chamada Arbo Wet. Mm -hmm. Arbo, na holanda, para a pa Om Sandhiden. Em outra palavra, segurança Seguridade na Pia de Terbou. Que conta turcos que, co por afetar a saúde de um trajador, que está exponendo um perigo muito alto, então assim na porba de reduzir isso aqui, um, tem vários motivos para que essa aqui não aderente no vigor, mas um de nanta cuja é ta esta ta costa placa, uh -huh. pero que cota valor de uma vida humano, yeah. right um, sempre tem planos por vamos dizer uma fase tiki tiki toque é ganhar um certo nível e se não for bom, de nossa sociedade está importante para nós ter aquele tipo de coisa assim, né? uh -huh. para evitar que o tradicional né, também ter tá agora exponi-nos um uh -huh. Esta perigos inescessário, não? Essa coisa para isso leva muito mais pele mais placa, um, dor de não prevenir, sí. ou um, um que um a possibilidade de haver câncer inespecificamente, dor de certas circunstâncias. É. Isso é yeah. um, e então, me queria ver com um relação também, levar um, e para mim e é uma pessoa que câncer. Um, passa com câncer. Tem viagens que passam também que detectar em fase mais um, é pessoa está no tratamento, está trabalhando bem, mas por a pessoa, depois de um ano, não 100% ainda. Aw what about? Eta é bai na so em um, doctor di SVB pa keuring. Anto e é doctor di si, tá se semi ta hai bo pu komi so tra back siciera mi ta dia. Ki ko tengo pa so momento sin. Assim? Pues e persona menos to senti apto. Uh -huh. Pero e é doctor sutra bota tá, se ta wakat por mi tingku pa mi tingku to pasone preshon riba e persona pa e siciera por o traha mi ta dia. Mhm. Uh -huh. No? Se se ta costa Y seguro social menos um, placa también a lo, uh -huh. al, uh, a lo largo. Y eso también es tarea. Bueno, en este caso, de ahí, um, en la me tengo visto ya. Tengo, no hay mucho espacio para una persona entregar un um, Tiene Tengo verdad una comisión en este caso, de Aquí este um, onda donde se ha

e agora é o único remédio que tá quieto para uma pessoa assim, né? Tá pra entregar uma carta na SVB, um, pedindo a comissão de doctor né? Se não for revisar, é decisão de um doutor pra tochar e três semanas de AO. Bom, de tal motivo. Yeah. Tá na -na, assim, é. Of, não, não, qual, tá quieto ou não, se não tá tudo bem ou não tá tudo bem. Pelo qual, eu tô um pouco... Tiki... Yeah. Isso molestia-me um pouco como profissional, mas isso aqui não é um queijo oficial para a lei. é algo que o governo ofereceu, mas não tem nada outro. Então, o que acontece em uma situação assim? Não nota muito claro qual é o cliente por espera, mm -hmm. e se si não está de acordo, onde é que vai? É para o bairro, é para o bairro, onde é que vai? Ela não está parada na lei. Então, é falta de proteção é tá algo que não de tempo aqui mais. Então, uh -huh. so, a lei sempre tem que dar ao cliente ou à é pessoa a é possibilidade, se ela não está de acordo, de é ir ao juiz. Então, não brinca o seu caso. Posso... Portanto, há três semanas, mas o que acontece é que há yeah. três semanas. Então, isso é uma diferença muito grande para a pessoa aqui. Que talvez seja por build up um pouco mais depende com um, exigente e trabalho que a lagar está esse é também é verdade sim sim não é assim não, não. depende com pisar botar o trabalho está, para mim, e se bot hora botar tá back se bot pôr bem exercício ouvir bem é inanenta com com me visa nanta pensa ko ane bisa ko bota back bota head over back bota may ko kosko antes pero ano ta verdad pa sobra e e kimo dure sa inang ko bota tatas an otro parti nanta me e undi na ko hobi bia bota hay ta e parti di e memoria tabira menos também yeah. o paciente mais slow, então é um processo yeah. que yeah. então yeah. precisa yeah. não que um para nós é fácil na no porta antes não falta um parte de um corpo ou um pida mas, em todo caso, nós temos um processo largo. Por sobre. Vou passar a folha aqui, mas depois vou passar a pastral. Então, um processo por um ano ou mais. Então, me, me parece um, que é outra banda para ter paciência, de consideração. É um, parte de empatia, seguro também. passou um, não é aqui para não passar de NG não não aqui é se sei, pero não também tá não também tá um, deserve deportinang de, um, de, um, se não tem mesmo trabalho algo outro, pero de companhia é, para não por seguir em de comunidade, para seguir diante de passou é, é nota tá fácil um, eu tenho que aceitar a mala, eu tenho que passar o tratamento, eu tenho que integrar o meu aspecto na sociedade, eu tenho que Então, não é basta zoar, então, em parte de empatia, colegialidade, é importante. Exato. De um caso, não é. Pero minha pergunta está: a origem da trabalhando em prática, você acha que, pelo menos a Mary Jones Foundation, você acha que tinha um estigma? Rondes de câncer, com gente que um, não é papi de gel, com um, colega, com dona de trabalho? Sim. Tem um tique Já sei Tem um tique para sobrar. está estamos janhando com. O senhor está conversando conosco. E o que nós está oferecendo, um dos serviços que nós estamos oferecendo um psicólogo, é psicólogo. Psicólogo para o papi? Para conversar.

Como o que um tipo de family e work counseling, de com... Fora de trabalho, cifra, final de luna, quando si. um, si a paga tudo, e compreendível. Sim. Mas empatia também com... Se a pessoa não mantém seu trabalho,

Nós estamos dando leis em uma companhia, verdade? Nós estamos dando leis em parte de awareness e tudo isso. Mas é o que houve uma maneira... en el leis em leis, mas tem um pouco mais para nos para conscientizarmos de que era uma dona de trabalho, sobre yeah. como o paciente sente o rejeito de você? Sim, eu me cita que com falta. falta. Falta, não? Sim, esta falta. Me disse sempre sobre o cu. Esta falta. Me atende também de um colega que me conhece. Então, e não estava a atacar em relação a nenhuma gente que, que sabe de sua enfermidade. E está respeitada a sua privacidade, sei. Mas em um, um dado momento. Esto tiene el lujo, vamos bueno, a decir, lujo o vamos a decir, circunstancia, ¿no? Que para mantener ese así, ¿no? Um, pero no toda persona tiene el lujo, vamos a decir, no se pone lujo ahí, pero ya tengo papá era over, y me bueno, well, mi misterio de ayudancia, mi uh -huh. misterio de no, ayudancia de trabajo, de gente de, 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 de mi cercanía, para um, eso, pero esta un, es una enfermedad que te afecta, full e persona subire den de sototalidad. Correto. Tá right? bem? Hum, que men nota quizás la ganas pones tin que quizás me esse quibra é tabu unti kiko, mas promoshon um de kiko é malesa ta tá? of mas ta untu mas kompreshon pa un persona ku ta pasa dorie, sei. Amita kere ma, eh, mas eh kompreshon mas mes te bi mas di parte pa Sí, mm. over the que ¿qué se puede hacer, qué no se puede hacer. De alguna manera, la verdad compañía, es que en la empresa la cifra es ta importante también. Yeah. ¿no? Seguro que sí. Pero al final del día, también se puede decir que un empleado yeah. despues, a la cifra, es un empleado que está clave para Pero el se trata de trabajar después, no puede funcionar. e não te se sentindo feliz mais no seu lugar de trabalho, não é? Eu... Mas não sabe, a compreensão está importante. Isso é um dos dois, não Tanto a compreensão, mas também é, é informação. Essa, para, para, é a informação. É saber para onde está trabalhando, saber o que a pessoa está passando durante o Passou cinco, é saber. Se eu não é sei. E não pode ter compreensão, não é isso é parte difícil, parte de comércio. Mas somente uma pessoa que está trazendo 100%, quizás de maneira, a renda tem limitação. A renda acidente, paralítico por exemplo, não trazer mais. Na Holanda, tem um fundo a parte para ajuda. Sim. what about city si un fondo pa voral pa no ex um, la que like, no se si llaman ex patient mm uh -hmm. -huh. um, por toh si quiera para trabajar part time sí. no debe parte ah que se lo ayuda ah me cita que eres sí. que lo ayuda y e la baja presión de parte del El, donador de trabaus, sí, trabajo también también sí okay. a mí te quiere con seguro esta ayuda pasó en el caso no me dice no está más que me Eta trese stress pa back, mm. no? Yeah. Um, nos tin na young, no? Mm. Nos tin na young. Ang huwi nos tin atendense kuta 50 pico pa riba, no? No, nos tin na young. E yeah. nos, Enfermedad no ta discrimina, no? No, correcto. Anto, et, eta, et eta stressful ting din ting yu, yeah. chiquito. Eta stressful fall ko na no Na no ting algo toh. O no. sea, y me seguro si tiene algo part-time, seguro te hace una diferencia para vos como persona y también parte financiera para nada, ¿no? Y me da otra palabra, no solamente te impacta positivamente a e persona, pero su familia directa y mm -hmm. um, te ayuda a recuperar más la Sí. Okay. Sí. Te quiere algo, sí. que quizás lo porta, vale la pena para tenerse, um, para adelante. Sí, te quiere.

podéis hacer tresé over y siento por quiere ya no está llegando la hora para nada no no no, no. entonces um, sí. ya yeah, me, me saco y Ahora hora de bailar ganos es interesante y espero en el futuro nos portemos a tratar de pero ya es es interesante para conversar cubo y sí.

Charla con i nostri clienti di Mary Joan e anche mi sacco di una differente charla Acaba. Mi mm -hmm. ti recomendano anche per e-book, per non per comprarmi biblioteca y le Pero ora co tocan e leerla. Però la è importante. Passa ora con qualche malezza che tocca la porta.

Mescos y no tienen derecho. Es importante para que nos hayan sacado, así uso de manera una y así no nos hayan la protección necesaria. Seguro que sí. Hopi Danki. un viaje más para escucharnos en WACNOS Podcast y tenga otra oportunidad.